figura demolidor, papai. É o demolidor de papai, viu? Aqui pega pegando. Demolidor de papai. Ei, Di, hoje é quanto, hein? Solta. Hoje é quanto, Felipe? 26, 26 de julho. Solta, demolidor. É 26. 26 de julho de 2021. Demolidor na pegada. Solta. Ó, cuida. Eita, foi o macho dessa vez. Ó, rixou com o demolidor. Aí, ó, a fêmea tava batendo, quem desceu, o macho ficou, ó. Criar e preservar, galera. Bonito é isso, ó. Ó. Ô, oh, coisa linda. Demolidor na pegada. Um alô aí pra toda a galera massa dos grupos que eu participo, certo? Pra Dinho que tá ali, pra Felipe aqui, Felipe de Pelado tá aqui do meu lado. Mistinha, salve aí pra Mistinha. Pra todos os meus brothers aí dos grupos que eu participo. Resenha dos Criadores, Viagem dos Criadores, Aves de Luxo, Criadores do Nordeste, Azulão Sem Limite. Só essas galera topadas. Que eu esqueci, galera, tá desculpando aí porque muita informação e o tempo meio curto. Mas valeu.